E tinha, foi. Cadê? Eita, fosse buscar isso daí. Eu ficava arrumando dele, vai dar dois desses aí. E é? Ainda tem mais lá, é? Aí tem embora, que eu tô filmando aqui. E tá chegando. Pra fazer ela bem grande. Tamanho que der, tá bom, né? Lili queria ir, ó. Não pode não, mamãe. Pode não. Vem cá, Lili. Chega, mãe, chega. Ele não leva você pra cantinho, não, né, mamãe? Leva não, mãe. Ele não gosta de andar comigo, não. Gosta de mim, mas não gosta de levar eu pra passear. Só amanhã. Quando amanhã ficar boa, amanhã leva. Pra todo canto. Todo canto que amanhã quiser, amanhã leva essa nenenzinha. Essa nenenzinha. Essa coisa mais linda de mamãe. Né, mãe? Mandar comprar tua ração, Lili, que o gato comeu tua ração todinha. Os gatos eu deixei aqui fora. Aí, tá chegando mais. Tá chegando mais. Tá vendo, mãe? Tá chegando mais, mãe. Ele vai buscar outro lá. Ainda tem lá. Tem. Olha, tá chegando mais, tá chegando. A fogueira vai ser grande. Tava só esperando, foi tu? É, os touros. Eu falei com o Samuel pode pegar, mas o velho pegou um bocado. Oi? Ele já tinha pego um bocado já. O velho? Mas tem mais não. É? Ainda tem. Tem. Tem, é? E apoio. Olha pra ir. Vai dar uma fogueirona, viu? Dá pra levar um carro pra ela grande, mas é muito seco, aí eu levo pra ela. A gente linda, o almoço de hoje, gente linda. Quarta-feira, dia 17 de junho de 2026. Eu fiz meu pirão. Eu coloco um pouquinho d'água e coloco a farinha. Molho bem a farinha e boto aqui dentro. Com água e tudo. Aqui é a carne, ó. A carne já tá prontinha aqui. E eu vou comer pirão. E vou comer com arroz, ó. Tá vendo? Tem um arrozinho aqui. E Louro trouxe mais, ó. Tá pegando mais lá. Tá chegando muito, tá vendo? Eles têm muito tora ali de coisa. Que é, mãe? Oi, as meninas não podem me ver que chega, a minha chicozinha. Cadê as outras? Cadê as outras? Hein? Não tem comida não, não chegou a hora do almoço ainda não. As menininhas já chegaram atrás. Cadê os outros? Depois eu chamo para dar comida. É porque elas sabem que eu dou a comida delas de instante em instante. Tudo que eu pego eu dou, sabe? Aí elas ficam aqui, as menininhas. Tem mais, eu acho que elas estão por ali. Lili! Mamãe! Mamãe! E assim ficou o nosso almoço, ó. O meu e o de mãe. Louro vai botar o dele agora não, sabe, gente linda? Louro não almoça agora. Louro não almoça agora. Aí tá aqui o pirãozinho com arroz e a carne. Tá tão molinha essa carne. Deixa eu pegar. Ó, ela tá tão molinha a carne que vocês nem imaginam. Tá vendo? Que nem no garfo quer vir, ó. De tão mole. Tão molinha a carne, mas tá uma delícia a comidinha. Aí tô deixando esfriar para começar a almoçar. Ainda vai dar 11 horas. 11 horas em pontinho, gente linda. É 11 horas em pontinho, viu? Pra gente comer essa comidinha aqui. Abençoada que Jesus dá. E a gente só tem que agradecer, né, meus amores? É isso aí. Deixa eu baixar ali. Deixa eu baixar aqui. É. Ele encolheu o sol, né? Deixa eu... Oxi. Sim. Oi, gente linda. Boa tarde, gente linda. Como é que vocês estão, gente linda? Eu não ia fazer vídeo hoje, nem ia fazer amanhã. Mas aí eu vim mostrar a vocês, né? Aí eu vim fazer um vídeo pra vocês, mostrar a vocês que eu vim agorinha, sabe, gente linda? Agora só fui tirar a roupa. Eu vim agorinha lá de baixo, fui tirar os pontos. Pense, viu? Pense numa mulher mole. Pensou? Sou eu. Aí eu fiquei orando, ontem me deu dor de cabeça de noite, não dormi direito, sabe?
Quando eu vim pegar no sono já foi mais de meia-noite, quase 1 hora. Preocupada em tirar os pontos. Eu nunca fiz cirurgia, nunca tirei ponto, né? Nunca peguei um ponto. Quando eu tive meu filho foi normal. Mas aí, gente linda. Deixa eu ver aqui que tem alguém ligando aqui. Tirei. Passou alguém ali, foi? Não. Louro foi ali, né? Louro foi ali pagar a internet. E eu disse, eu vou fazer um videozinho, vou mostrar pra vocês. Olha, foi luta, viu? Eu orei tanto. Fui daqui até lá embaixo orando, conversando com Jesus. Deixei mãe aqui orando, não foi, mãe? Foi, deixei mãe orando aqui. Terezinha lá do Rio Grande do Sul também estava orando lá. Terezinha não me deixa só. E muita gente tava torcendo, né? Aí eu tirei os pontos agora. E eu doida que nem chegasse lá na clínica, sabe? Quando eu fui caminhando. Fui a pé. Eu disse, Louro vai ficar com mãe aqui e não precisa eu ir de carro, não. Eu vou a pé e volto a pé. Pertinho. Desceu aqui, é logo aí. Ah, é perto do ponto do ônibus, quando a gente pega o ônibus para ir para o Cabo. Aí, gente linda, aí eu tirei os pontos. Eu doida que não chegasse lá, com medo, né? Quando cheguei lá, falei com a menina muito educada. A menina é técnica bucal. Não é técnica de enfermagem, não. Ela é mais bucal, sabe? Aí ela é a secretária do médico, aí ela fez direitinho, ela tirou, eu falei pra ela que estava morrendo de medo, que até dor de cabeça me deu, a pressão eu acredito que subiu, mas eu tomei meu remédiozinho tudo direitinho de manhã, aí fui, aí tirei, o médico chegou depois, aí ele olhou assim, aí disse assim, eita, a cicatrização dela é boa, nem parece, ele disse. Os pontos estavam tudo sequinho. Tanto ele quanto a menina falou isso, sabe? Vou até tirar o óculos. Agora eu só vou para lá para revisão. Daqui a 1 mês, 20 dias, 25 dias eu vou por lá. Mas vai usar óculos, né? É, eu vou ficar com meu óculos. Vou mudar também a lente do meu óculos, sabe, mãe? Eu vou mudar a lente do meu óculos, já está no tempo de mudar. Mas aí eu vou marcar com o médico. Eu não quero aqueles médicos de porta de rua, não. Eu quero marcar com o médico oftalmologista para fazer, né, o teste da visão, tudinho. O óculos eu acredito que eu não vou mudar não, que essa armação da Grazi é antiga, viu, que eu tenho, viu? Mas ela é tão boa, tão boa. Pense no dinheiro que eu dei bem dado. Ela não quebra, ela cai no chão, não quebra. Eu só via trocando de armação e agora eu não preciso trocar. Deixa eu ir mais para perto. Nem parece. Eu tô... Não parece que tem nada no teu rosto. É, quem não sabe pensa que não tem nada, né? Mas o olho já abriu mais, tá inchado ainda, né? Porque só faz 8 dias hoje que eu fiz. Eu fiz dia 10. Vai devagarzinho, né? Hoje é 7, hoje é 17. Aí só fazem 8 dias que eu fiz, né? 8 dias, 7 a 8 dias. Aí eu disse, não, eu vou mostrar meus amores, porque teve uma pessoa, eu não sei se foi um homem, que apareceu nos comentários mandando falar sobre essa cirurgia, né? Assim, falar sobre a cirurgia. Aí eu quero dizer que eu tirei os pontos hoje, fiz no dia 10, tá certo? É uma cirurgia simples, e como é na hora, né? Aí sempre nos vídeos, quando eu posso, eu falo um pouquinho dessa cirurgia. Para vocês saberem como é, né? A blefaroplastia. Não é blés no plural, é blé, só blé, sem ser no plural. Blefaroplastia, tá certo? Essa blefaroplastia que eu fiz, que é justamente a suspensão da pálpebra, suspender, né? Essa bolsa que tem no olho, e às vezes eu não fiz por vaidade, eu fiz porque precisava, que era para ter feito há muitos e muitos anos atrás, e eu não liguei para fazer. Até o médico do SUS, quando eu fui, ele disse que era para eu fazer, que um dia ia prejudicar a minha vista, e realmente estava prejudicando muito. A bolsa do olho estava descendo, e não era assim, eu acredito que ele não tirou tanto, não, mas era preciso tirar, não foi coisa de estética, entendeu? Não foi estética assim por beleza, por essas coisas.
Não foi porque realmente fica feio, fica uma coisa feia, o rosto fica feio, a pessoa envelhece, a pessoa fica, a autoestima da pessoa desce, a gente não fica querendo tirar muito foto, tá aparecendo em vídeo, vocês veem que eu vou bem para longe quando eu aparecia em vídeos, por causa do olho que era arriado, mas graças a Deus, Deus me concedeu, né, essa cirurgia através de Madalena. A Madalena que fez é aquela que sempre aparecia nos meus vídeos, antigamente, até depois que eu cheguei, ela apareceu na praia, né? Madalena tem 63 anos, é 62 para 63. Tu ainda fosse pra praia? Não, eu tô falando que Madalena foi pra praia e a gente fez um vídeo lá e Madalena aparece nos meus vídeos antigos, tá certo? Do Nena Pernambucana. Aí, gente linda, o que foi que eu ia dizer? Aí, Madalena fez, aí através de Madalena me incentivou a fazer, porque Madalena nem ia fazer. Já foi a filha dela que fez um pacote, porque ela foi ajeitar os dentes com esse médico e aí o médico fez um pacote e fez a cirurgia de Madalena. E Madalena disse, Nena, se eu tivesse dinheiro, eu fazia tudo, fazia papada, fazia tudo que eu tivesse direito. Eu posso até mudar, mas eu não pretendo fazer mais essas coisas não. Eu fiz porque realmente eu precisava. Mas quem quiser fazer, se jogue. Hoje eu vejo a necessidade da pessoa se arrumar, né? De se arrumar, de se ajeitar. Não, a velhice vai chegar, a velhice é para todo mundo. É para todo mundo. Mas o que a gente puder fazer para evitar, a gente evita. É a mesma coisa dos cabelinhos brancos. Os cabelos brancos vai chegando. Mas não é errado pintar o cabelo. Tem gente de idade que não pinta, não gosta. Isso vai de pessoa para pessoa. Eu mesmo. Mãe não gosta, mãe nunca gostou de pintar o cabelo, né, mãe? Não gosto de pintar cabelo. Mãe nunca gostou. Eu sempre gostei. Minha irmã tambémzinha sempre gostou. Eu, quando vai ficando logo branco por aqui, a coroa, eu já vou pintando. Agora é que eu vou ser vaidosa mesmo, certo? Agora, é claro, eu ficava aperreada porque você pagar para sentir dor é muito ruim, né? E na hora da cirurgia, eu pensei que a gente tomava uma injeção ou um remédiozinho, um comprimido no copinho, e ali a gente apagava, tá certo? O suor tá batendo aqui, ó. Tá batendo aqui o suor. Foi porque eu vim no calor, né? Eu fui de gorro, eu fui chapéu, sabe? Eu fui de chapéu, fui de óculos escuros, fui de sombrinha. Desde que eu fiz minha cirurgia, eu não saí de dentro de casa, só fiz umas extravagâncias aqui, né? Que eu vou ter mais cuidado ainda com isso. Me abaixei muito, porque foi preciso, né? Mas o suor é que tá batendo aqui. Deixa eu pegar um paninho ali para limpar. Vou pegar um algodãozinho aqui. Achei umas bolinhas de algodão aqui, aí vou limpar. É aqui que tá correndo, sabe? O suor. É em cima da sobrancelha que tá. E o meu não ficou muito roxo, como você vê, só ficou um pouquinho roxo esse lado. Tem gente que fica com os dois olhos bem roxo. Aí vai, com o tempo é que vai limpando, tá certo? E eu não fiquei, graças a Deus, eu não fiquei. Eu tenho um organismo até que é bom, né? Olha por aqui, rapaz, tá? Ai, fica formigando, sabe? Porque tá tudo inflamado, né? Só tirou os pontos por fora, por dentro tá inflamado. Aí a gente tem que ter cuidado, né? Não fique bulindo, não. Não, eu vou bulir não. Minha mãe, vê se a minha mãe. Mãe tava aqui, coitada, orando. Mas olha, essa mulher viu ajuda demais. Essa mulher não existe não. Né, mãe? Aí, gente linda, Eu pedi a Jesus. Pedir. A senhora pedia como? Diga aí, minha mãe. Eu dizia, Jesus, vá na frente daquele médico
Aí ela disse embora. Tá vendo? Sim, aí eu pensando, sabe, continuando, né, o papo da cirurgia. Aí eu pensava que a gente tomava num copinho uma anestesia, um comprimidozinho, e ali a gente se apagava. Que nem eu fiz endoscopia, eu fiz colonoscopia. A endoscopia é o exame da borracha, a colonoscopia é o exame da borracha, agora por baixo, entendeu? Eu fiz tudinho, não teve problema nenhum, porque ali anestesiava, quando eu terminava, eu nem sentia nada, quando eu via eu já estava acordada. Mas eu pensei que a cirurgia também seria assim, eu não entendi direito. Até ia falar com ele, mas aí eu nem falei, sabe? Nem falei com ele, porque ele só passou por lá, disse que a cicatrização estava boa, os pontos estavam sequinhos somente. Aí, e quem tirou foi a menina, né, a secretária, a técnica lá. Mas eu vou dizer uma coisa a vocês, viu? Eu pensava que ia ser assim, ou se não vinha uma agulha com uma anestesia local, aqui para fazer a cirurgia, né? Mas não, eles me deram um comprimido para eu adormecer, para dar sono, eu acho, adormecer. Eu acho que ali já estava anestesia, né? Aí com 30, 40 minutos eu fui já para a sala para ele fazer a cirurgia, sabe? Aí quando ele fez, eu não senti cortar. Quem viu tudinho foi Madalena, porque estava comigo. Ela disse que viu tudinho, viu quando cortou, viu quando ponteou. Agora eu senti quando ele estava ponteando, as dorezinhas sentia, sabe? Eu apertava assim a mão de Madalena, que eu via a hora de quebrar a mão de Madalena. Aí foi assim, né? Mas é uma cirurgia fácil, prática. Tirar os pontos também não é bicho de sete cabeças, é porque eu sou muito mole, sabe? Mas eles tiraram, a menina tirou o ponto com o maior cuidado, com maior delicadeza. Eu cheguei lá dizendo a ela que tava morrendo de medo. Ela disse, não, não vai doer não. Quando foi para tirar o esparadrapozinho, né? A faixa que bota. A menina disse, vai doer um pouquinho, porque tem uma cola. Aí ela tirou. Eu disse, pode ir tirando. Ela tirou tudo. Aí qualquer coisa, ela disse, se tiver doendo, me diga. Aí ela com o maior cuidado foi tirando os pontos. Eu sentia, claro, né? Um pouquinho. Mas para a vista que eu pensava que podia estar inflamado, graças a Deus, foi uma bênção. Mas também, gente linda, foi oração, viu? Olha, quando a gente chama Jesus, olha que o efeito faz de verdade, viu? Você pode até nem acreditar. E você pode até acreditar, porque tem muita gente que acredita. Mas se o que a oração não fizer, não tem nada que faça. Né? Já orou pelo seu filho hoje? Já orou pelo seu marido hoje? Não deixe de orar não, não desista do seu filho não. Ele pode estar na situação que for. Ele pode estar do jeito que for, é o seu filho. Ore, peça a Deus por ele, apresente ele a Deus. Seu filho, seu marido, também não desista do seu marido não, né? Não desista do seu marido, continue pedindo a Deus por ele, porque Deus pode mudar o quadro, Deus pode fazer uma reviravolta, né? Que Deus é aquele que muda a página, né, da vida da gente. Ele tem sempre o melhor para a gente. E também dizer a você, né, que pense mais em você. Eu antes pensava muito em casa bonita, a gente vai embora e a casa fica. A gente tem que pensar na gente, se arrumar, ficar bonita, viajar, curtir a vida enquanto pode. E dá, Nina, para curtir a vida já numa idade que nem a tua? Dá sim, gente linda. Passou dos 50, eu passei, ó, dos 50, já estou perto dos 60. Mas nem por isso eu deixo, porque eu sou evangélica, eu deixo de me divertir. De jeito nenhum. Eu vou para lugares bons, eu viajo. A mesma coisa é vocês. Ó o olhinho de Nena como tá, ó. Aí vou cuidar também, cuidar depois, né? Quando eu ficar boa, vou fazer a minha sobrancelha, a pigmentação, né? Da sobrancelha. Vou limpar também esse rosto, vou para dermatologista para fazer um tratamento no rosto, tá certo? Vamos se cuidar enquanto a gente pode. Agora, quem não quer se cuidar, mas quer ficar limpinha, porque a simplicidade é tudo. Beleza tá na simplicidade, não tá como é o nome?
não está nas coisas que a pessoa usa. Para você ser bonita, você não precisa usar nada. Você tem a sua beleza. E a beleza, ela vem de dentro e transborda para fora. Não é essa coisa de fora para dentro, não. De jeito nenhum. Tem gente que é muito bonito, mas é ruim. É um coração péssimo. Aí não adianta de nada. É horroroso. Mas Já tem... ele não disse nada, não. Não, disse não, mãe. Tá tudo certo aqui. Aí sim, aí gente linda, Louro hoje também pegou lenha, não foi, mãe? Oh. Louro pegou lenha pra gente assar um milhozinho aí fora. Eu vou ensinar vocês a fazer a pamonha. Vou fazer vídeo aqui da canjica. É porque também eu não posso estar descendo para ir comprar, né? Aí eu vou mandar Louro. Vou mandar Louro daqui para sábado. E o que, mãe? Pode falar. Né? Para ir levar aquela fumaça. É, mas eu vou ficar de longe, entendeu? A fogueira lá e eu bem de longe lá de cá. Mas eu gosto de um milhozinho assado na fogueira. Vocês sabem a história da fogueira mais ou menos, né? A fogueira, ela foi quando Maria estava gestante, né? Grávida de Jesus. Isabel estava de Zacarias, né? E elas eram prima, Isabel e Maria, para avisar que o bebê de Isabel tinha nascido, Isabel fez uma fogueira para avisar Maria, né? Aí, é por isso que diz, né, que a fogueira, né? Eu não sei se foi Zacarias ou foi João Batista. E é por isso que se comemora a fogueira no São João. Mas foi para avisar que o filho de Isabel tinha nascido. Aí eles fizeram a fogueira, porque de lá, de longe, aonde Maria estivesse, Maria via que o bebê tinha nascido. Né? E tem um lado também que o povo fala, né? O lado errado da fogueira, mas a gente deixa para lá, minha gente. A gente só aproveita o que tem de aproveitar. Não é errado, não, você fazer uma fogueira, assar um milho. Qual é a maldade que tem nisso? A gente vai adorar fogueira, vai adorar pau? Não vai. A gente vai adorar um milho que a gente come, que foi Jesus que deu da natureza. Acabar com essa besteira. Tanta da gente fazendo coisa errada aí, a gente se preocupando com isso. De comer uma comida no São João, na época de São João. Se é nessa época que aparece o milho, vamos comer na época do milho mesmo. Não é pecado não. Deus nunca cobrou de mim essas coisas. Nunca. Entendeu, gente linda? Porque a idolatria não está nisso. A idolatria está em você idolatrar um pastor que muitas vezes está fazendo as coisas erradas, está roubando, está com avião aí, como muitos estão aí com avião, né? Tirando o dinheiro da igreja, dos fiéis. Os fiéis não têm dinheiro nem para andar de ônibus. Está andando a pé, vai para o trabalho a pé, andar uma légua, enquanto o pastor está andando num avião, para lá e para cá. Isso é que é errado. Isso é que é idolatria. Aí ninguém fala, né? Aí ninguém fala. Aí vem falar se a pessoa faz uma besteirinha. Eu mesmo faço as minhas coisinhas aí, porque eu tenho meu canal. Quando eu ensinava também, eu fazia. Nunca teve nada demais. Nunca deixei de ser crente por causa disso, não. E olha que eu sou radical, viu? Olha que eu sou radical. Mas, rapaz, eu tava pensando, sabe, mãe? Eu tava com calor. Eu disse, eu vou fazer alguma coisa para um sorvetezinho, porque aqui é tão ruim para comprar picolé, sorvete. Aí eu disse, acho que eu vou fazer, quando eu chegar em casa, eu vou fazer um geladinho. Vou fazer geladinho para eu tomar. Eu não fiz mais para vender, mas eu vou fazer para vender. Vou na internet, mandar Louro trazer na internet o papelzinho para botar aí, porque os meninos procuram. E agora o verão vai bater, mesmo no inverno eles procuram. Eu vou fazer, deixa eu ver, é Tang, eu gosto muito dessa marca aqui, ó. Tang, vou fazer de goiaba e vou fazer de abacaxi. Um geladinho para eu estar tomando cada quentura que tá grande. Aqui chove, mas para. Esses dias tem feito um sol grande mesmo. Eu fui de sombrio, o sol tava tão forte que eu vinha com a sombrinha assim de lado, ó. Mas estou bem, graças a Deus, viu, gente linda? Né, mãe? E o banho, como é? Eita, tem o banho de mãe. Ah, mãe, mas teu banho tá cedo. Teu banho vai tomar agora que vai dar 3 horas. Vice? Deixa eu terminar esse vídeo, vice? Não quero deixar não. Tá vendo? Que eu quero estar assistindo a televisão. Aí, às vezes, eu quero fazer um geladinho
Quero chupar um geladinho, não tem. Aí assim eu Mas faço. não perguntasse a ele não, se podia. Pode, mãe. Isso eles não dizem não que tem de comer, não. Eles não dizem nada, não. Eles não dizem nadinha, não. Isso não. Agora, a gente que guarda, né? A gente antigo é que guarda que não pode comer camarão, crustáceo de nenhum tipo, né? A gente é que tem isso. Aí o Louro trouxe os paus já, a madeira. 750 eu quero. 750 ml. Chegou. E não vai tomar banho. Aí eu vim agradecendo, né? Porque eu disse, meu Deus, eu fui orando. E quando voltar, eu vou voltar calada? Não deu certo tudinho? Aí fui pedindo e voltei agradecendo a Jesus. Na hora que deu certo, que tirou tudinho, eu já vim agradecendo. É besteira, né? Tem gente que não... Mas eu sou medrosa, eu tenho medo dessas coisas. Ai, Ó, faz assim, ó, o meu geladinho. Extrair um dente? Porque tudo é cirurgia, né, mãe? Aí é assim, mas a cirurgia, até um dente que você arranca, é perigoso. Quanto mais cirurgia, qualquer tipo de cirurgia. Deixar uma passar mais tempo, para fazer Mais coisa, né, mãe? Quando estiver frente ao mar e não puder... Cadê o açúcar, hein? Aí eu nem ia fazer vídeo, sabe? Eu disse, eu não vou fazer vídeo, não. Vou passar uns 3 dias, tá? Eu tava dizendo, eu vou passar uns 3 dias sem fazer vídeo. Porque eu botei um monte de vídeo. Tem uns vídeos aí que eu botei, gente linda, foi porque eu fiz de tudo, quebrei a cabeça para cortar uma parte que eu pensei que eu tinha dado uma pausa, não tinha dado uma pausa. Aí ficou filmando, sabe? Aí ficou a parte vermelha num dos vídeos, na do outro ficou de cabeça para baixo lá no supermercado, quando eu estava fazendo a feira. Aí eu estava querendo ajeitar, editar aquele vídeo para cortar. Mas fui para o lado das fotos, fui para o lado do aplicativo do CapCut, que é o aplicativo que eu uso para editar os vídeos. Fui também, tentei fazer e não consegui. Aí eu disse, eu vou botar assim mesmo. Aí quando vocês forem assistir, a partezinha que tiver de cabeça para baixo, vocês pulam. A parte que tiver vermelha do outro vídeo, pula também, que já foi no final. No final eu não consegui cortar. Mas eu vou aprender, viu, gente linda? Tem paciência, porque também eu tô assim, ó. Né, mãe? Devagar. A gente fala assim, devagar. Olha, até baixando ainda dói, ainda fica pinicando assim, ó. Olha, fica pinicando aqui assim, aqui, fica pinicando. É porque é assim, né, gente linda? Tá muito nova, tá muito recente. E a menina disse que é pra ir sarando, sabe? É pra sarar. Eu quero ver se eu faço a pamonha na palha do milho. Na palha do milho, que dizem que o sabor é mais gostoso, sabe? Do que fazer em bolsa. Eu faço em bolsa de macarrão. Mas eu vou fazer na palha do milho mesmo. Esse é de abacaxi, né? Boto 2 xicrinhas. Deixa eu passar isso aqui. Mas é sempre assim.
Menina, aí foi uma bênção, viu? Eu digo, eu fiquei tão triste ontem, na hora de dormir. Por quê, menina? Que ficasse... Um já tá pronto. Deixa ele aqui. Eu fiquei triste, porque, olha, Louro foi dormir, aí botou o ventilador perto dele. O ventilador pegou fogo, a tomada todinha pegou fogo. Aí eu não tinha dormido ainda, que eu tava com insônia. Quando eu vi aquela catinga de borracha, de queimado, foi o ventilador. Aí Louro pegou com um alicate, tirou a tomada, já tava pegando fogo mesmo, sabe? E aquela catinga, o quarto incensou a fumaça. Parecia que ia pegar fogo a casa. Eu digo, Jesus, sangue de Cristo tem poder. E corri e fiquei aqui fora. Aí Louro pegou o alicate, tirou a tomada de lá, botou outra tomada no ventilador e dormiu com o ventilador, né? E Louro gosta dessas coisas, viu? Aí eu peguei, mas mesmo assim a gente dormiu. E a minha dor de cabeça aqui, eu com medo, né? Com medo, porque eu morro de medo, que eu tenho pressão alta. Aí uma dor de cabeça aqui, eu não sabia o que era, se foi o medo por causa do ventilador. Se foi por causa para tirar os pontos, eu estava preocupada. Aí foi essas coisas. Mas banho tu não vai tomar hoje, não. Eu já tomei banho, mas eu vou tomar de novo, mãe. Eu vou tomar de novo o banho. E eu tomo só um, tomei de manhã. Uma, duas, três, quatro. Tá bom. Tá bom, precisa muito não. Tava com vontade de fazer, eu queria fazer da fruta, mas não tem nenhuma fruta aqui. Tem não, só tem ali uma maçã, uma uvinha, tem melancia. Tem melancia ali. E pra que eu tirei a tomada daqui, hein? Tô com vontade de fazer um lanche. Eu botei açúcar. Eita, que eu não me lembro de ter botado açúcar. Será que eu botei? Botei. Depois eu vou ver no vídeo. Olha. Depois eu vou ver no vídeo se eu botei o açúcar, que eu não me lembro não. Tá vendo como é que eu tô? Mandar um beijo pra Terezinha, do Rio Grande do Sul, pra o Mano, né, que viajou pra Foz do Iguaçu, lá no Paraná. Eu nem sabia, Foz do Iguaçu é tão pertinho da Argentina. Tem que passar, né, pela Argentina. A fronteira, né? Eles estavam orando por mim, né? Eles só tem que agradecer, né? Sandrinha também, de Campina Grande. Todas as meninas que estavam torcendo por mim, né? Maria, Rose, Josi. Agora, gente, ainda eu vou fazer isso aqui. Deixa eu lavar de novo, minha irmã. Eu sou dessas. Cadê a toalha, o pano? Mas é sempre assim. Quem vê a tua história não imagina que conheceu só por coincidência. Quando eu for tomar banho, Sim. O que é que tem? você não vai, não. Por quê? Não, vamos se olhar, né? Pra não me molhar? Mãe, eu fico na porta quando tu vai tomar banho, né? É. Eu vi você que só... Eu tô lá e eu fico um ligeiro. Vamos abrir logo a cozinha, né?
Tá fazendo geladinho, o nome aqui é geladinho. Aqui no Cabo é tabu, que chama esse geladinho, aqui no Cabo. Em Escada é dudu. Lá em Sergipe é geladinho. Tem outros cantos que é chup-chup. E assim vai. Picolé na bolsinha. Aí a pessoa, quando você for fazer, isso aqui também pode ser um passa e venda. Para você fazer e ganhar um dinheirinho. Você faz, vende a R$2. Aqui a gente vende a R$2, aqui no Cabo. Nas praias principalmente. Aí você ganha dinheiro, não tem como dizer assim, eu não ganho dinheiro, tô chorando porque não tenho dinheiro. Até dentro de casa com esse geladinho, e enche a tua geladeira, bota uma placa na frente de casa, tu vai ganhar dinheiro. Né? E se não, se você tá com um marido desempregado, bota uma caixa, compra uma caixa daquelas bem grande, faz o geladinho, bota para vender lá na praia. Quando ele vem somente com a caixa seca e vem com dinheiro. É só querer, gente linda. Tem muitas maneiras de ganhar dinheiro. Mas eu não sei fazer nada, sabe? Todo mundo sabe. Todo mundo sabe fazer alguma coisa. E eu tomo um banho ligeiro. Eu vou fazer pequenininho para não fazer muito grande. Eu tomo um banho ligeiro e eu gosto de tomar banho. Não gosta não, é? Eu gosto mais para ficar direto no chuveiro, não. Vai vem pra mãe. Não precisa soprar. Se você soprar com a boca, tá errado, viu? Nem venda. Isso é nojeira. Dá pra abrir, ó, e você colocar sem precisar. Esse que eu fiz dá uns 7 desse tamanho aqui. Mas é sempre assim. Quando você terminar aí, Ué. Aí vai tomar banho. aí eu tomo meu banho. A hora, não tá mais tomando banho de manhã, não. É tomar banho de tarde. É só tomar um mesmo, né? Aí só toma de tarde. Entendeste? Deixa eu terminar esses daqui. Não tem a vexame, não. Tem não. Mas é sempre assim. Deu quanto? 3, 6, 8. Deu 8. Deram 8, né? Esse é o de goiaba. Eu fiz abacaxi e de goiaba. Aí eu corto aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo? Ontem naquele vídeo que eu mostrei que Louro comprou a macaxeira, mas pense numa macaxeira boa, viu? Foi a macaxeira de ontem, tão mole, tão mole. Macaxeira boa e já veio de cascadinha ela. Tem gente que cai até no pacote de macarrão. O quê? A pamonha? Não, o Dudu. E mas a pamonha também. Eu já vi o povo fazer. No pacote de macarrão, de bolsa de açúcar. Eu já fiz no pote de margarina, daquelas pequenas, daquelas até de 500. Eu já fiz. Naquele pacote de leite, aquelas caixas de leite de papel. Tudo aquilo a gente faz. Deixa eu terminar aqui. Pronto, terminei.
Agora eu vou guardar, né? Na geladeira. Vou guardar ali na geladeira. Falta do meu quarto aberto. Ah, foi que eu cheguei. Quando eu cheguei. Mas é sempre assim. Quem vê a tua. Esse daqui parece que deu mais 3, deu 9. Deu uma a mais o rosa. Deu 9 com 8, 17, né? 9, 9, 18, 9 com 8, 17. Fica aí. Agora vamos fazer o orçamento, se fosse vender. Se fosse vender, né? Porque isso daí eu vou fazer pra eu. Eu amo chupar geladinho. Aí, vê só, gente linda. 17 vezes 2. Que vai ser a R$2, né? Vendida a R$2. Aí 17 vezes 2, 34, né? 17 com 17, 34, né? Entendeu? Porque, ó, 10 com 10, 20. Com 14, né? 17, aí 7, 7, 14, vai 1, 34, certinho. A matemática básica a Nena sabe, né? Aí, gente linda, dá R$34, você ganha em 17 geladinhos a R$2. Você ganha R$34, entendeu? Aí o que foi que você gastou? Eu não gastei nenhuma bolsa de leite. Vocês viram? Açúcar, não gastei nem meio quilo. E 2 pozinhos de R$1,20. Os pozinhos Tang. Entendeu? E fica bem gostoso, fica bem saboroso esse geladinho. Aí quer dizer que E a sua mão de obra? Somente. Certo? Aí isso aí dá para fazer um passo aí venda. E eu sempre incentivo vocês, né? Para o bem, para você que está precisando. Só recebe o Bolsa Família. Aí tá com dificuldade, né? Porque o Bolsa Família realmente não dá para quase nada. Dá só para um pouquinho. Aí você inteira a sua renda fazendo outra renda extra, né? E é isso aí, gente querida. Fica com Deus. Mãe vai pro banho agora, né, minha mãe? Mãe vai pro banho. Vamos terminar o vídeo pra senhora ir pro banho. Eu ia lanchar, mãe, mas não vai dar pra eu lanchar não, sabe? Porque mãe vai tomar banho e tem que cuidar de mãe, né, mãe? Então eu saio logo. Ela sai logo, gente linda. Ela não fica direto, não. Eu Então fica saio. com Deus. Beijo para vocês, né, mãe? Um abraço na alma. Quem é que vai dar, mãe? É Deus. Pronto, fica com ele.